E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Venonex, trazendo finalmente Planta nos Homens Garra de Wafa, o primeirão. O que eu mais gosto. Vamos lá então, vamos começar. Esse aqui é o nosso terceiro, não, quarto vídeo, né, que tem aquele do Hold Z. Para quem não viu, veja, está muito legal. Minha voz tá meio ruim porque tô ruim. Tá, esse vídeo é o primeiro vídeo que eu estou gravando ao vivo no Xbox. Então vocês vão perceber uma grande diferença de qualidade, né? E também de textura, né? Vou um pacotinho aqui, né? Cocô, beleza. Tá, esse modo não tem. Esse jogo não tem aquele modo que você consegue andar de boa, então. Nunca coisa de testar as plantas, zumbis. Ah não, a gente tem os personagens, né? Dá pra ver aqui, ó. Nossa clássica disparevilha. Deixar tudo clássico, normal aqui. Disparavilha, bonitinha. Aí tem um gesto também. Caçar aqui. Muito engraçado. Haha. Beleza, tem uma disparavilha. Aí tem uma. Igual do GW2, é flamejante, gelada, tóxica, a comando. Tá bem diferente. Aí temos a diferença do jogo. A dispara fruta. Aqui, ó. Ela é bem ruizinha, pra falar a verdade. Temos a plasma, que é diferente do jogo normal. Porque dessa vez os olhos dela brilham. É, desculpa gente, que eu tô cafungando que choveu. Temos a. Ih, só isso, né? A canívora. A principal. Flamejante. Potente, elétrica, vampira. Cadê a vampira? Tóxica, blindada. E a parceria. Chester. Aí ó, Canivra Chester. E ela também tem as habilidades especiais com a erva Chester e a gosma gosmenta. São as melhores. Girassol, acho que não tem nenhuma, né? É, tem nenhuma diferente. Aqui ó, ela. Bonitinho. Sim. E o cacto. Ou melhor, Rodolfo. Sei que eu chamei de Rodolfo. Temos o principal, acho que só tem uma diferença, né? Aqui, ó. Só esse aqui, ó. Cacto cítrico. Uma laranja. Muito legal. E no time dos zumbis. Temos o All Star. Acho que não tem nenhuma diferença, né? Não tem uma classe. Outra classe que não tem no outro jogo. Baseball. É.
Temos cientista, que também tem uma classe a mais, que também é parceria com o Chester, com o biscoito, com chips, né? Dr. Chester, eu não uso muito não. Cheetos, né? É Cheetos. O nome do chips é Cheetos, mas vai falar de Chester. Ele também tem as três habilidades. Sou um gosmento, que eu adoro ela, que eu consigo matar a gente com essa habilidade. A sessão de cura Guepardo, que eu acho que é todas dessa parceria são melhores. E a bomboga Guepardo. Guepardo, nossa, que difícil. Temos o engenheiro de botar normal antes. E nesse caso ele tem uma barba diferente do jogo, que a barba dele foi feita. Não é engenheiro. Atletismo. Temos agora o soldado. Ele tem outra, né? Não. Temos o soldado principal. Nossa. Muito engraçado. KKK. Então, eu vou cortar o vídeo. Cortar o vídeo para a partida e já volto. Eu sempre reclamo do time, assim, toda hora eu vou atacar. Ah, assim, quero ser zumbi. Beleza. E tem uma coisa legal nesse jogo, você pode ser o próprio zumbão ou o nego doidão, modo chefão. Vamos de soldado. Vamos pro principal. Você vê que é bem diferente o jogo. Toca ali. Vambora, pessoal, vamos avançar, tem 4 minutos. Ah, saquei. Vem aqui, vem aqui, vem. Beleza. Aí, mais uma vítima. Morreu. Tô bem ruimzinho. Ó, doido, ó, doido, ó, doido, ó. Os iniciantes, esses aqui são os iniciantes. Pula. É os parevinhos desse jogo, só pula. Eu tô enferrujado, velho. Não. Joga esse jogo faz alguns dias. Alguns dias não, né? Alguns meses. Morto. Ah, velho. Eu tenho que melhorar essa mira do RPG, velho. Tá horrível. Bora avançar. Vamos avançar. Ah, sério? Pior que não dá pra saber que eu tô morto. Pega. Morto. Agora sim, ó. Ha! Morto. Agora tá facinho. É uma cilada, Bino. Só a mira da criança. Agora foi. Oxi. Sempre tem planta ali em cima. Ó, a canivradora. Morreu. Eita. E manito, que faz? Tá, ixi. Ah, eu te vi. Nossa, se matar seria tão bonito. Morto. Oh, obrigado por atirar. Corre não. Morreu. Vou ter que matar aquelas ali. Ah, faz sério. Ei, minha primeira morte. Vambora. Ué, gente, cadê o teleporte? Como é que tem planta ali?
É, eles matam. Vai, meu filho, você não consegue botar um teletransporte. Nossa, agarrei aqui. Pô, complicado, né? Isso, fica aí. Pronto. Bosta. Sai de mim. Ah, moleque, aí sim. Bora. Acho que foi. Ha! Pô, cara, não pensa em se vingar, não. Minutos e meio de gravação. Tá pra lá, rapaz. Vamos ver se funciona. Ai, ai. Oxi. Isso não é normal, não, mas tá bom. Vai pular aqui em cima, ó. Que? Nossa, agora fui ver. É fora do. Nossa, eu tô matando todo mundo. Mata, tô com um de vida. Matei não, né? Mas tá bom. Aí, o zumbão. Isso aqui é do zumbão. Cura pra caramba, velho. É uma estação blindada que cura pra caramba. Ô, maravilha. É, meu filho, não sei como que eu vou te curar, né? Tu tá agarrado? Até morreu. Meu Deus. Acho que pega, agora fui ver, mano. Matar esse aqui já tá chato, né? Aí tá matando. Aqui, ó. Ha! Agora ninguém sabe onde eu tô. Sabe? Filha da mãe! Esperar o míssil carregar. Que? Impossível. Ah, filha da mãe. Triste. Nossa, minha mira tá dura. Vou botar um zumbi aqui, pera aí. Ah, é, eu tô indo. Não sou iniciante, não. Engraçado que as plantas nascem aqui. Aqui não tem fim. Rapaz. Ah, começou, ó. Isso aqui é a planta mais roubada desse jogo. É, se eu não matasse. Nossa. A plantinha fez isso comigo, ó. Ah, sério? Tá de sacanagem, né? Vai matar. Bom, gente, 50 segundos. Ai! Eu joguei errado ainda. Ah, mano, essa planta mata. Dá muito. Mata.
A planta. Essa planta causa muito dano, velho. Vai, gente. Isso, isso. Haha. Vão, gente, vão. Vocês conseguem, eu acho. Isso! Bom, let's go. Pobre, sai de mim! Nossa, uma planta minha, não! Pô, velho, quem atirou na... Quem atirou na batamina? Pô, sacanagem. Ah, tem um truquinho aqui, ó. Esse aí, esse sabe, ó. Só os mestres manjam. Ei, trouxa. Hello, hello. Ah, esqueci dela. 2-2. Ela me matou com o quê? Nem me lembro. Vamos pegar o teleporte, né? Valeu. Ah. Processando aqui, tentando lembrar. Morto. Não! Ha! Tomou uma cabeçada. Pô, velho, para de jogar em mim! Vamos capturar, bora, bora, isso! Não é possível. Ignorar, né? Não vai fazer, não vai fazer nada. Tá pega, velho. Que foi isso? Matar aquela cura ali, tá? Joguei errado. Ah, matei! Cara, eu joguei errado e matei, velho. Que isso? Isso que é azar, hein? Tá matando todo mundo. Ah, tá. Agora é o objetivo final. Destruir a Mega Flor. Esse cara a gente não vai defender. A gente vai destruir. Eu gosto de fazer isso. Let's go. É, esse aí não viu a vida. Let's go! Será que pega? Pega? Não. Let's go! Morre! Ué! Destruir isso aqui atrapalha a gente. Botar um vampiro. 5 cuida. Pô, eu vou tirar tua mãe. Se achando. Aí, valeu, doutor Zumbão. Hora de nos vingarmos. Pô, até sacanagem, né? Tá de sacanagem, duas, velho. Fica aqui, ó. Caçar meu rumo. Bora causar um dano, sabe? Fogo aqui. Puta esgrila. Ah, tá com pouca vida. Ô, meu filho, você não percebeu que eu tô aqui? Nossa. Bora.
eu posso cair. Seria muito trágico. Bora. Nossa. Tiro certeiro, velho. Bora, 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 bora. Vai pra lá. Me engana. Ah, tá de sacanagem. Complicado, gente. Complicado. Sobe, sobe. Isso. Por algum motivo eu vou subindo. A aerodinâmica desse jogo aqui é maravilhoso. Nossa, agora eu fui perceber. A gente não tá ganhando. Falta 1 minuto e meio. Ixi, já ficou vermelhinho agora. Foi fora. Tá adorando a gomela aqui. Cadinho essas bataminhas aqui. Subir isso aqui. Sai de mim. Bom, gente, falta pouco. Aí, conseguimos. Conseguimos? Agora sim. Aí, mega flor derrubado. Trágico. Conseguimos. Vitória perfeita. Calma aí, o vídeo não acabou ainda. E vou dar esse momento para vocês se inscreverem no canal, ativarem o sininho e compartilhar. Beleza. Bora ser planta agora e defender. Nesse jogo eu não gosto de jogar com planta, porque planta defende. Só defende, entendeu? Eu queria jogar com modo chefão, mas isso vamos mostrar depois. Futuro vídeo, jogando com Rodolfo. Ei, Rodolfo, como estás? Faz alguma coisa, Rodolfo. Venha, Rodolfo. Beleza, Rodolfo. Vou jogar com as parevilhas. Bora. Calma aí. Pô, velho, quem botou a retro aqui? Deve ser minha irmã. Dá uma mudada aqui. Habilidades, ervilhadora. A melhorzinha. É legal que tem o feijão laser, né? Nesse jogo. Isso. Mentira que ele acertou. Vai pra lá, rapaz. Feijão laser, me salve. Não! Ai, mas matei. Alguém morreu no meu feijão laser. Esse mapa aqui é muito fácil de comparar, velho. Cadê o menino? Pô, já morri? Aqui os... Meu Deus, Jesus. Bora, gente. De novo. Eu só vou ficar morrendo aqui. Isso que eu não gosto. Vai, meu filho. É minha vingança. Morre! Morreu.
Nossa, tinha uma... Não, não, sai fora. Obrigado. Ah, acabou. Ixi, ó, massacre. Mas acabou, né? Enfim, hipocrisia. Ah, tem um jeito de ir naquela ilha ali, ó. Aí consigo matar os engenheiros. Tá, tá aqui a máquina. Olha o trouxa. Ah! Que? Morreu. Beleza, vamos esperar o trouxa chegar. Ah, vamos tacar. Tadinho. Ah, velho, você acaba demais. Será que tá vindo, tá? Ó, o ódio da criança. Tá pega! Calma, meu filho! É, não veio pra brincar, não. Bora, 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 bora. Ok, né? Ih, bugou. Ai, meu Deus. Sai. Meu Deus. Chispa. Me ajuda. Ih, já era. Bom, mano, já abri a... Nossa, isso quer matar, hein? Por que que eu morri? Rapaz, não dá pra saber se você tá morrendo. Isso que é um saco. Não, feijão laser não. Ó, mas também pra acertar um tiro que tá uma maravilha. Isso aí foi Vasco. Ai, eu nem mostro que eu tô mandando. Morreu. Proteja as docas. Muito simples. Você pula. Pula de novo. Pula de novo. E... eu vou morrer. O zumbi bandeira. Bora camperar de um jeito que ninguém sabe. Aqui em cima. Vou matar o zumbi dançarino ali, é chato. Ah, miséria. Tadinho. Agora que ele viu, né? É. Acertou. Rapaz, eu dei um monte de splash, não morre? Parede já tá roxa, né? Ah, o zumbão. Nossa, tadinho. Já era.
Vou matar o zumbão, gente. Vamos acabar com essa guerra. Acabou. Fim. Bora avançar que aqui não recupera vida. Ah, já acabou? Ah, eu tô uma bosta de planta. Triste. Nossa. Cheguei a tomar um tiro. Bem-vindo ao Rio de Janeiro. Ô, mas caraca, o tiro aqui tá... Que tiro foi esse, hein? Arranca 40 de vida. Vamos, meu amigo Rodolfo, vamos correr. Você não vai me deter? Vai sim. Esse cara tem 1 milhão de vida, velho. Vai, mais um pulo. Isso. Aê. Sobrevivi. Ixi. Será que eu apareço, velho? Não, não. Correu. Ele tá achando que ia atirar de cima. Ô, velho. Sacanagem. Rapaz, a arma aqui é uma bosta. Filho da mãe. Ele tá bravo agora. Agora tem que deixar o pessoal com raiva. Bora ficar doido, né? Mentira, o bicho nem me viu, velho. Legal. Ah, então esse aí que ficou enchendo meu saco, né? Ok. Bora lá. Muita emoção. Emoção, adrenalina. Que? Ah, tá. Só achar o dinheiro ali. Só dá um tiro nele que acaba. Você não é daqui, não. Essa peste não causa muito dano. Morre. Ô, gente, tem um bicho capturando de boa. Ninguém percebeu, velho. Vai, me curem. Me ignoraram? Depois não sabe que tá morrendo. Esqueceram de mim. Deixa eu botar uma gelé verde aqui. Salvei, tá? Oxe. Tá pra fazer, menino. Não, meu filho, não morre, não. Tenta não morrer. Ah, meu amigão. Ei, meu filho, como que tá a vida?
tacar uma bomba. Ah, que saco! Vambora, de novo. Não, meu filho, deixa com a bota. Ok, né? Muito legal. Legal, mísseis voando contra... Nossa, acabou a diversão. Meu pai do céu. Até se... Acaba, meu filho. O jogo nem começou. Nossa, dois, velho. Pô, sai de mim! Vou morrer. Morri. Matei Jesus. E bora lá, né? Ninguém tá percebendo que tá cheio de bicho tacando míssil aí, mas tá bom, né? Quando todo mundo morre, é alegria. Vou botar esse medo gomelo que ele mata esses carinhas voando. Sério, amigo, sério. Vai tirar tua mãe! Ô, velho, toma um tiro do nada. Ah, coxinha desgraçada. Essa bosta de arma também. 5%. E cadê o pessoal pra matar? Ninguém. Agora parece uma canívora. Esse é burro, hein? Pô, oh, aí é sacanagem, os caras do nada. Também sei pular. Meu pai do céu. Fala que tá vivo, morreu. Dois eletricistas, sério? Vai, me mata. A desgrama é chata, velho. Só a sorte que eu tava com pouca vida. Me cure, meu amigo. Não me cura, meu amigo. Não, pessoal. Vocês querem ser vacilão? Pode. Tá cheio de um macaco, velho. Complicado. Eu sou mais pra viver no meio de uma guerra, onde tudo pode acontecer. Meu Deus. Vai parar. Tom. Bom, gente, 50 segundos, né, minutos. E aí, meu filho? Aqui é o lugar mais seguro. Tá aqui de boa. Ah, é aqui, tô. Tá pra lá. Não, aqui não é mais seguro. Aqui é.
Vai tirar na tua mãe. Vamos, Venonex. Vamos. Não morre. Isso, Venonex. Vamos, isso. Aê, até morri. Conseguimos defender. E não fui nada. Já era desesperado, né? Vamos lá, vamos abrir um pacotinho para finalizar o vídeo. Vamos pegar essa aqui. Gasogumelo, flor de cura, zumbi vampiro, feijão laser. Eba. Interessante. Vamos abrir um pacotinho, se vai pacotando. Beleza. Vou abrir o último aqui. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. E... falou!